Então, olha só como é que funciona. Você chega no hangar, faz isso, faz um pré-voo. Antes disso, teve manutenção. A manutenção do helicóptero é assim que funciona. É isso aqui, é seguro. Olha só por que eu aproximo desse lado. Porque o vento está vindo aqui e tal, tal. Explicar para aquela pessoa que não entende nada que não, o helicóptero está voando, mas não é à toa. Não é na cagada. Não é na cagada, exatamente. Porque tem gente que acha que não, tá lá em cima. Não, cara, tem até umas piadinhas de helicóptero, né? Que o helicóptero não foi feito para voar Voa e na tal. cagada. Exatamente. Tá Contraria as leis da física. Né, não, Gustavo? Nós estamos com a terceira pessoa aqui hoje, Gustavo ali. Boa helicóptero também. E aí, Rômulo? Deixa o Rômulo falar que eu tô gostando disso aí. Não, mas é isso, cara. Então eu fiz o canal, eu criei o canal, comecei a gravar vídeos nessa intenção. E eu vi que o resultado foi muito bom. No início eu sofri algumas críticas, mas não foram críticas que eu falo destrutivas, de pilotos, haters. Principalmente. Não, pilotos. As pessoas de fora, que não eram pilotos, que estavam fora da aviação, adoravam, porque aquilo ali era uma novidade, pô, que legal e tal. O pano preto. Exatamente. Então, muita gente ali, pô, você tá expondo demais a operação, você não acha que o seu patrão vai achar ruim, você não acha, sabe? Muita coisa veio na minha cabeça e os caras perguntando, falando e cobrando.